João, de regresso às vitórias e a primeira vitória deste Can-Am Renegade. Sim, este ano, como muita gente sabe, em parceria com a Milfa, trouxemos este Can-Am 1000 Renegade para o todo-terreno. O objetivo era uma coisa nova, nós tínhamos que desenvolver a moto, mas o objetivo é sempre o mesmo, é ganhar. Infelizmente, na primeira corrida tivemos um azar e parti a clavícula, mas depois do Algarve, aqui em Reguengos, conseguimos vencer. Satisfeito? Foi uma corrida difícil? Não, por acaso foi bastante suave. Acho que o percurso estava muito bem desenhado, bem conseguido. Boa sinalização e consegui divertir-me em cima da moto e foi assim, digamos, fácil. Esta será a primeira de várias? Esperemos que sim. Parabéns. Obrigado.